fui Ana. Se uma gaivota viesse trazer-me o céu de Lisboa no desenho que fizesse, nesse céu onde olhar é uma asa que não voa, esmorece e cai no mar. Que perfeito coração no meu peito bateria. Meu amor, na tua mão, nessa mão onde cabia perfeito meu coração. Eu sei, meu amor, que nem chegaste a partir, pois tudo em meu redor me diz que estás sempre comigo. Eu sei, meu amor, que nem chegaste a partir, pois tudo em meu redor me diz que estás sempre comigo. No vento que lança areia nos vidros, na água que canta, no fogo mortiço, no calor do leito, dos bancos vazios, dentro do meu peito estás sempre comigo. Foi no domingo passado que passei à casa onde vivia a Mariquinha, mas está tudo tão mudado que não vi nenhum lado estas janelas que tinham tabuinhas. Do resto do chão ao telhado não vi nada, nada, nada que pudesse recordar-me a Mariquinhas. E há um vidro pegado e azulado onde vi as tabuinhas. Entrei onde era a sala, agora está a secretária, um sujeito que é lengrinhas, mas não vi coxas com barra, nem viola, nem guitarra, nem espreitadelas furtivas das vizinhas. O tempo cravou a garra na alma daquela casa onde às vezes petiscávamos sardinhas, quando em noites de guitarra e de farra estava alegre a Mariquinhas. É uma casa portuguesa, com certeza, e é com certeza uma casa portuguesa. É uma casa portuguesa, com certeza, é com certeza uma casa portuguesa. Pilar Goiana! Querida Pilar, bem-vinda. Correu bem? Ok. Vamos ver o que é que o júri pensa disso. Tochas. Pilar, Pilar, Pilar. Já tinha adorado a tua atuação nas audições, em que tu fizeste um desenho e foi... Mas aqui, agora, toda a dinâmica, toda a evolução, a surpresa, como usavas os elementos, as transições, o ritmo da atuação... Pá, aumentou o nível de uma maneira, uma coisa incrível, até os movimentos a acompanhar a música e os desenhos a acompanhar. Epá, é isto é que eu gosto. Nós vimos uma atuação, ficámos encantados e tu chegaste aqui e conseguiste subir a fasquia. Opá, que coisa impressionante, foi mesmo. Eu estou... Eu nem consigo dizer nada, estou aqui ao... Não digo nada. Não digas. Não consigo dizer mais nada. Não consigo dizer mais nada. Mas tenho que dizer, paga uma palavra. Pilar, muito obrigado, grande evolução. Tu hoje partiste isto tudo, pá. Muito obrigado. Ou seja,
Oh, Manel. Pronto, a Pilar é ilustradora, não é? E desta vez ela é de Cádiz, mas trouxe-nos aqui a nossa Lisboa. Tinha uma pequena dúvida. O Pilar, a Pilar é só ilustradora, trabalha com este tipo de material ou é ilustradora com outro género de coisas, com outro género de material? Ilustradora com outros materiais também. Ok. Olha, ouvir a Dona Amália foi uma coisa absolutamente extraordinária. A representação gráfica que a Pilar fez dos temas dela foi lindíssima. Eu acho que a Amália, se fosse viva e visse fazer isto, ficaria muito feliz. Porque, de facto, aquilo que você fez foi, de facto, muito bonito. E a maior homenagem que nós podíamos fazer é dizer isto. Foi, de facto, uma atuação lindíssima. Muitos parabéns. Cuca. Foi mesmo, Pilar, foi fantástico. Acho que sublinho aqui o que o Tochas disse, que foi muito bonito passarmos pelas 4 músicas e irmos criando uma nova história. Faz-nos agarrar à história o tempo inteiro, sonhar, imaginar o que aí vem, e foi mesmo um momento muito especial, mais uma vez, e mais especial ainda do que a audição, porque nós pensámos, ok, vai ser lindo na mesma, mas vai ser igual. E não foi igual, foi mais bonito ainda, por isso muitos parabéns também por teres superado e obrigada por estares aqui connosco. Obrigada. Sofia. Pilar, eu estou totalmente de acordo com os meus colegas. Acho que foi, mais uma vez, sublime, superou as expectativas. Há algo muito poético na forma como mexe na areia, como consegue contar uma história, como nos toca aqui deste lado também com as escolhas maravilhosas que faz, com a música, com tudo o que consegue transmitir em tão pouco tempo. Foi mesmo muito bonito. Muito obrigada, Pilar. Obrigada. Há, aliás, também muita musicalidade, não é? Na cadência, na forma como a areia vai caindo. Uma areia que é muito especial. Pilar, esta areia não é uma areia qualquer, pois não? Parece pó. Que areia é esta? É de Cádiz. É de Cádiz? Sim. Porquê a areia da sua terra? Para fazer Porque este trabalho? tem um grão adequado para o meu trabalho. Ah, não é só por ser a areia da sua terra, é porque o grão é fino. Sim. E é perfeito para aquilo que faz. Há quanto tempo é que já faz, é o que já desenvolve esta arte? Há 1 ano e meio. Há 1 ano e meio, dentro daquilo que têm sido as suas paixões, esta agora está a sobressair. Muito bem-vindo ao Got Talent, excelentes críticas por parte do nosso júri e obrigado ao marido, porque se não a tivesse inscrito, volto a dizer, nós não tínhamos conhecido a arte da sua mulher, que é fantástica, sempre grande apoiante. Aí em casa, ai, é de facto muito fina. Aí em casa, 760 10 20 04 é o número de telefone que tem de marcar para que a Pilar volte a trazer-nos a sua magia. Ficou fã desta atuação? Então ligue 760 10 20 04. É a Pilar Poiana!